Bem, em primeiro lugar, agradecer-lhe por nos dar os parabéns, sabendo nós que estamos a meio do percurso que é esta semifinal e onde nós queremos chegar. Aquilo que foi a primeira metade, foi a primeira parte que acabou por ser muito dividida, muito amarrada com as duas equipas e tentar perceber como é que se encaixa uma na outra. Não tivemos nenhum erro. Aquilo que nós fomos fazendo é que acabou por não ser o suficiente para conseguirmos chegar mais próximo da beleza contrária. Precisamos de fazer alguns ajustes e isso dentro daquilo que eu falei ao intervalo com os jogadores. Pedi para que mantivessem a serenidade, que pudessem aumentar um pouco mais a intensidade, que era importante para nós. Quanto o jogo mais vivo tivesse, mais vantagem nós tínhamos, porque nós queríamos um jogo mais rápido, mais intenso, um jogo corrido. Era importante que nós conseguíssemos ter essa abordagem. Fizemos, de facto, na segunda parte, com a possibilidade de conseguir libertar mais aqueles que são os nossos jogadores que trabalham na segunda linha de ataque, para que nós pudéssemos ter mais capacidade de ligação e capacidade também de podermos atacar a beleza contrária com mais assertividade, para conseguirmos fazer os golos que eram necessários fazer. Primeiramente, agradecer a Deus, né? Conseguimos fazer um grande jogo. Mas a gente não sabe que ainda não tem mais 90 minutos ainda pela frente. A gente sabe que tem mais um jogo no Uruguai. É colocar os pés no chão agora. Tem um Bragantino, a gente sabe que mais uma decisão para a gente. Sabemos do resultado que a gente fez, mas lá no Uruguai a gente sabe que vai ser muito difícil. Igual eu falo, colocar o pé no chão agora, sabe que sábado tem um grande jogo para a gente, uma grande decisão. Bem, nós não podemos desvalorizar aquilo que fizemos. A verdade é que fizemos um bom jogo dentro daquilo que são os 90 minutos. Fizemos também um ótimo resultado, um resultado que tem uma vantagem, obviamente, confortável, mas não é de bom senso nós pensarmos que a questão está resolvida. É uma vantagem que nos dá esse conforto, mas que nós sabemos ainda que esses 90 minutos são 90 minutos que vão exigir muito de nós. E aquilo que nós tiramos do jogo é mérito nosso, é mérito daquilo que fizemos, porque fomos capazes de ter uma primeira parte que tivemos, fomos capazes de corrigir e de ajustar aquilo que era necessário ajustar, e ajustámos apenas e só alguns posicionamentos e algumas dinâmicas, porque vocês viram que eu não mexi em termos da mudança dos jogadores, e depois tivemos uma equipa que acabou por dar uma resposta sempre muito, muito consistente. Não só aqueles que jogaram de início, mas também aqueles que entraram, que nos acrescentaram valor também naquilo que foram trazendo ao jogo, de extrema importância. Mas um resultado e um jogo bem conseguido da nossa parte, para podermos continuar na ambição que é a meta final, e essa meta final será chegar à final da Taça Libertadores. Olha, uma das questões importantes para nós em termos de posicionamento no momento ofensivo era conseguir desmontar aquilo que era uma linha de 6 que o Peñarol acabava por ter quando num bloco mais baixo. E essa linha de 6 desdobrava-se com os laterais a poderem, muitas vezes, encurtar nos nossos médios alas que trabalhavam por dentro. Nós tentámos aumentar um bocado mais a distância que teriam que percorrer para sermos capazes de receber a bola e de ter a bola naquele momento e, naquele momento, poder decidir com mais critério, diminuindo a possibilidade do adversário ter encurtamentos mais rápidos. Foi um dos pontos que nós precisamos de ajustar, assim como a velocidade de circulação de bola, porque estávamos a ser rápidos na recuperação, estávamos a ser rápidos na execução, faltou-nos um bocadinho mais de velocidade, que essa velocidade veio, e depois também com aquilo que é 10 minutos muitíssimo bons, em que também tremenda eficácia de finalização, para fazermos 3 golos em 10 minutos, que acaba por mudar aquilo que é a dinâmica do jogo. Igual eu falei, é manter os pés no chão. A gente sabe que tem mais 90 minutos pela frente. Fizemos um grande jogo, fizemos 5 gols, resultado muito bom, mas a gente sabe que não tem nada a ganhar. É mais 90 minutos, vai ser um grande jogo lá, a gente vai dar nosso melhor. E é isso, jogar o próximo jogo vai ser muito difícil. Bem, nós tivemos de facto uma primeira metade onde fomos acabando por perceber aquilo que era a dinâmica do adversário, aquilo que era. Nós estávamos bem preparados para tudo aquilo que era este Peñarol. Sabíamos tudo aquilo que queríamos ter pela frente. A tensão existe, é normal em qualquer uma das equipas, porque é uma tensão que acaba em alguns momentos por condicionar um estádio cheio, expectativas muito altas. Nós temos que estar preparados para corresponder a essas expectativas, temos também que corresponder às nossas próprias expectativas, e acho que faltou um bocadinho disso na primeira parte, que acabou por acontecer mais na segunda. Obviamente que com o fazer de golos ajuda a que a equipa se possa ir libertando, mas é importante aquilo que eu digo também aos jogadores. Este é um momento de grande responsabilidade para nós, e digo responsabilidade porque é um momento histórico para o clube, é um momento em que estes jogos são dos jogos mais importantes da história do clube, e nós temos essa responsabilidade, mas temos que desfrutar dessa responsabilidade. Nós temos também que aproveitar este momento. Somos os privilegiados por estar a passar por isto, somos também os responsáveis por estar a passar por isto, foi o nosso trabalho, foi os nossos resultados, a nossa performance que nos trouxe até aqui, mas temos que ter responsabilidade e desfrutar do momento. E desfrutar do momento é fazer as coisas bem feitas, mas também ter a leveza necessária para conseguir alcançar resultados como este. A gente conseguiu fazer um grande jogo. Não só o sistema defensivo, que não começa lá atrás, começa lá na frente com o Igor, com o Luiz, com o Savarino. A gente soube se portar muito bem, e é isso, é desfrutar desse momento, é desfrutar desse grande jogo, sabendo que não ganhamos nada. Tem mais 90 minutos pela frente, feliz pelo resultado, feliz de a gente não ter tomado gol, e seguimos porque tem mais 90 minutos. Aquilo que me pergunta em relação à projeção para o jogo, nós sabemos que vamos ter um jogo difícil, como teríamos, fosse qual fosse o resultado, porque eu considerei esta eliminatória, ou esta semifinal, com duas boas equipas, que estão cá por mérito próprio, duas equipas que têm ambição e legítimas ambições de poder lutar por essa final, e portanto não espero nada menos do que a dificuldade que eu antevia que possamos vir a ter. Sobre a questão de uma e outra equipa jogar, eu tinha dito também que eram duas equipas que, sendo uma eliminatória que poderia estar dividida em termos de favoritismo, há claramente duas formas de jogar de uma e outra equipa. Há duas abordagens ao jogo que são completamente diferentes de uma e outra equipa. Sobre a minha, que é aquela que me compete a mim avaliar, analisar e considerar, fizemos aquilo que nos é pedido, ou seja, uma equipa ofensiva, uma equipa que procura ser dominadora, uma equipa que procura ter a iniciativa de jogo para conseguirmos exatamente depender de nós próprios e do nosso desempenho para atingir e conseguir resultados. Boa noite, Arthur Jorge, de uma Machado Rádio Opinião Play. Eu queria que o senhor pudesse analisar, porque diferente de outras partidas recentes do Botafogo, ali a partir do minuto 60, o Botafogo parecia ter uma certa queda de rendimento, e hoje, diferentemente, nesse é o momento em que o Botafogo consegue se impor ao adversário. Queria que o senhor falasse um pouco sobre o trabalho que, de repente, o senhor fez ao longo da semana, no período da data FIFA, em relação a isso. E para o John, tem que ter, de alguma maneira, Libertadores tem um pouco isso, né? Tem um lado tático, técnico, mas existe um lado que é jogado também com a cabeça, com a inteligência, um lado psicológico do jogo. Queria que você falasse um pouco isso, de como que você e os seus companheiros também se prepararam para isso, já que o Peñarol usa bastante desses artifícios. Queria que você falasse sobre isso. A gente sabia que seria um jogo difícil, seria um jogo muito disputado. A gente sabia da qualidade do Peñarol, sabia como eles viriam, jogaram do mesmo jeito contra o Flamengo. A gente conseguiu manter a cabeça no lugar, conseguiu estar bem forte mentalmente para fazer um grande jogo. Hoje a gente foi muito feliz, fizemos um grande resultado, e é isso. Nós conseguimos fazer, creio que nos primeiros 15 minutos da segunda metade, 3 golos. Eu não considero que haja quebra de rendimento em relação àquilo que são jogos em que não temos o resultado que queremos e este que tivemos o resultado que queremos. Aquilo que há é muitas vezes aquilo que é a parte anímica de uma equipa que está constantemente em 90 minutos à procura, e dou-lhe o exemplo do jogo anterior para o campeonato, em que tivemos 90 minutos a tentar chegar à baliza contrária, tentamos, causa algum desgaste emocional acima de tudo, e isso pode ter algum efeito direto naquilo que é o desempenho do atleta. E ao contrário, hoje até o cansaço desaparecia, porque a fluidez que uma equipa acabou por conseguir chegar aos golos e continuar e ter a oportunidade ainda de fazer mais do que aqueles 5 que hoje fizemos. Portanto, tem tudo a ver com o contexto do próprio jogo e não concretamente com aquilo que é o momento da equipa, até porque aquilo que nós trabalhamos e temos vindo a trabalhar tem sido uma linha de coerência muito igual, e portanto nós sabemos que a equipa está bem, está preparada, e que tem dois objetivos desta temporada e que vai lutar por eles até ao fim, seguramente. A mudança ela vem jogo após jogo, né? A gente vive isso. Hoje jogamos a Libertadores, fizemos um grande jogo. Agora muda a chavinha, porque sábado a gente tem um jogo muito difícil contra o Bragantino. Está preparado para dar nosso melhor, está forte mentalmente para fazer um grande jogo. Trabalhar com os jogadores de seleção implica sempre que sejam jogadores de altíssimo nível. Simplifica aquilo que é o trabalho do treinador quando o caráter e aquilo que é o que nós temos é exatamente isso. É bom porque nós conseguimos ter jogadores que têm essa capacidade de chegar às seleções nacionais. São jogadores que dão tudo pelo Botafogo, são jogadores que têm uma grande humildade, são jogadores que têm exatamente o mesmo tratamento e o mesmo comportamento que qualquer outro que aqui está. E isso simplifica porque acrescenta qualidade à equipa e é nesse sentido também que trabalhamos para continuar a potenciar os jogadores para que mais, para além destes 7, possam continuar e serem mais chamados às suas seleções nacionais. Olha, as oportunidades são sempre dadas em função daquilo que é a necessidade. E necessidade que eu possa ter em relação àqueles que têm vindo a jogar mais, ou necessidade de me ver obrigado a mudar porque aqueles que têm jogado menos demonstram e trabalham para poderem jogar mais vezes. O facto de ter mencionado estes dois jogadores, jogaram porque nós tivemos que fazer a alteração do Vitinho, que estava já muito desgastado, e também a possibilidade de uma troca direta em relação ao Luiz, que tinha feito também um jogo muitíssimo bom. Estava já amarelado, estava constantemente a ser provocado e nós precisamos também de ter ali alguma frieza para perceber que o Oscar nos daria o mesmo em termos de rendimento, não perderíamos muito do que aquilo que tínhamos com o Luiz e mantínhamos a equipa estável em termos daquilo que era a parte emocional também. Eu, primeiro, para responder, para lhe dizer que uma das coisas que eu melhor tenho na vida é a paixão pelo futebol. E para mim a paixão do futebol é aquilo que nós vivemos dentro do estádio. E eu tenho tido a oportunidade de vivenciar este ano, no Campeonato Brasileiro e mesmo na Libertadores, ambientes em estádios extraordinários, muito bons mesmo. E é isso que eu me quero reduzir de falar de futebol. Para mim o futebol é aquilo que nós temos dentro do relevável, é aquilo que nós temos enquanto torcida. E quero sempre acreditar que a melhor das intenções seja sempre apoiar as suas equipas e nós temos... De facto, eu tenho tido a oportunidade de vivenciar no Campeonato Brasileiro ambientes muitíssimo bons mesmo, em todos os estádios que temos passado. Isto para dizer que a importância dos torcedores mede-se naquilo que é o seu apoio às equipas dentro dos estádios. E é importante também eu, nesta altura, ter a oportunidade de falar da minha torcida, porque hoje, mais uma vez, darei aqui uma prova tremenda daquilo que é o seu acompanhamento neste trajeto que vimos vindo a fazer e que são de facto muito importantes, até pela forma como têm incentivado e puxado pela equipa. Temos sentido muito acarinhados, sabemos também que é um objetivo grande para eles poder chegar a uma final de Libertadores, é por eles também que jogamos e estamos nesta altura a caminhar juntos para conseguir atingir esse objetivo. A primeira parte da questão era referente a... sobre a questão, aquilo que eu estava a dizer... Para nós é importante nós conseguirmos chegar a essa final, independentemente do adversário que possamos ter depois pela frente, mas volto a dizer, e sem qualquer tipo de... não chegámos lá ainda, nem nós nem ninguém, está tudo em aberto para as 4 equipas, sendo que há uma vantagem que é confortável para nós, é verdade, portanto isso nós não vamos fugir a ela porque trabalhamos e suámos muito hoje para conseguir esta vantagem. Agora sabemos que temos pela frente mais 90 minutos e aquilo que possamos ter enquanto adversários nessa possível final, a nós não é uma questão que nesta altura nos cria nenhum tipo de energia, porque queremos é fazer o nosso e o nosso passa por vencer o próximo jogo no Uruguai também. Acho que o Luiz já falou tudo. As torcidas dão um show hoje, o futebol é dentro de campo, fizemos um grande jogo e é isso. Acho que o que acontece fora de campo é uma coisa chata, que a gente não gosta de estar acompanhando. O importante é o resultado dentro de campo, o importante é o jogo, o importante é o que fizeram hoje, a festa linda e maravilhosa. É isso, feliz demais pelo jogo, feliz demais pelo resultado.